Fala, minha querida manada da minha fazenda, hoje o vídeo acontecerá dentro do meu servidor do Discord pra falar do evento que houve lá. Eu sinceramente queria gravar outro tipo de vídeo, mas atualmente minhas ideias estão bem escassas mesmo. E outra coisa é que esse servidor que eu tenho é muito mais muito morto mesmo. Sério, eu mando uma mensagem lá de uma a cada 2 semanas. Cê é louco, mano, o servidor é mais morto que o meu peixe que morreu semana passada. Mas enfim, o videozinho de hoje vai ser mostrando desenhos dos mamutinhos que a galerinha do meu server fez. Eu esperava que pouquíssimas pessoas iriam participar do evento, mas acredite se quiser, os caras mandaram mais de 20 minutinhos. E eu achei o bastante pra gravar um vídeo só mostrando essas artes que vocês fizeram. E claro, antes de começar o vídeo, eu queria mostrar pra vocês o celular novo que eu ganhei. Olha, olha, que lindo, lindo, gostoso, brilhoso. Esse celular é muito topim mesmo, mano. Olha o bicho, já vem com um gravador só pra ele. Meu Deus, que gravador topim. Esse gravador mostra uns negocinhos branco. Meus dedos que só dá. Meu Deus, que negócio massa topia. Primeiro, o mamutinho foi feito pelo nome foda demais. Aliás, que nome foda, mano. Ele fez um mamutinho versão demo, aquele moleque que vira um bocado de monstrengos. Gostei muito desse mamutinho, mano. Imagina aí um mamutinho que consegue virar outros monstros através do relógio dele. Sério, é muito só da mesma. Eu poderia virar uma compom, por exemplo, e fazer o que eu quiser com ela. Caramba, como isso seria muito bom. O próximo, o Maurinho, foi feito pelo Pikachu. Ele fez esse mamutinho com cara de quem tá morrendo de morte. Cagado de fome? Esse mamutinho acabou de sair da casa da Caína. Bem satisfeito pelo visto. Em seguida, temos esse mamutinho ricaço feito pelo Açúcar. Achei muito bacana. Ele me lembrou Super Choque pelo cabelo, eu acho topper. Mamutinho ladrão do Rio de Janeiro. Então voou esse mamutinho, deixou de ser cantor e resolveu a começar a roubar pessoas no Rio de Janeiro. Cuidado, ele pode te roubar. Caramba, mano, que história incrível e original. Amei, sério, muito topi. A ideia desse mamutinho foi muito bem trabalhada só por esse mamutinho. Ser fumante já me fez ser fã dele. Meus parabéns, amigo, você é um amigo. O próximo mamutinho feito pelo Finca Sagrado é dedicado especialmente àqueles otakus fedidos. Eu não sou bom dos animes e eu não faço ideia de quem seja esse pai, mas o mamutinho ficou muito legal. O cara manjar mesmo das edições. Claro que ia ter mamutinho batata. Batata é essencial pra tudo, mano. Esse lindo Maurinho Batata Xerifo foi feito pelo Glacius. Que legal, mano, muito topinho mesmo, velho. Só de pensa e falar batata já me dá uma fome de comer. Esse negócio ficou muito bacana mesmo. O próximo foi sinceramente um dos mamutinhos que eu mais gostei. Olha só que bichinho mais lindo e fofinho. Meu Deus, o que torna ele mais fofinho é por ele estar comendo sabuguinhos. Que negócio mais fofo, ficou muito bacana. Minhas idolatragens ao Kazuma. Alerta de possíveis pesadelos ao ver essa imagem. Aqui temos um mamutinho com o poder de beirar a onipotência feito pelo filho do sabugo zoeiro. Achei esse mamutinho bem desserião mesmo. Eu também fiz um mamutinho parecido com esse, mas confesso que esse ficou melhor que eu, meu. Em seguida, tem dois mamutinhos feitos pelo Raposa da Articulação. Pelo que parece, eles são versões mamutinhos inspirados naqueles robôs furros do FNAF. Também ficou legal, mas ficaria mais topim se tivesse baixado o negócio em vez de tirar print, mas ficou bem legal. E agora temos aqui esse lindo e gostoso mamutinho humano feito pela Pique. Esse mamutinho, em vez de nascer no mundo dos monstros, acabou saindo do cu de uma pessoa normal do mundo dos humanos. E ele ficou muito gostoso e muito lindo, mano. Olha só, o bicho usa até um colar de sabugo. Que negócio mais lindo, topi topi é cada desenho lindo. Mamutinho Boyfriend feito pelo Darth Vader. Um mamutinho bem simples, mas bem lindo também. Cuidado pra não tentar comer a caína dele, senão ele vai te forçar a entrar numa batalha de rap. Aqui temos um mamutinho feito pelo Snowzinho Costa. Ele fez um mamutinho que acabou fumando muita pedra e ficou todo cheio de escuridão e fumaça de cigarro. Gostei desse mamutinho, principalmente por ele ser fumador. Eu sei que o cara não disse que ele era isso, mas tá na cara que esse mamutinho andou fumando uma, e como vocês sabem, eu amo coisas que fumam. Nosso querido amigo Chaiseu criou uma nova espécie de mamutinho chamado mamutinho de água. Ficou bem topim mesmo, só não entendi porque eu tô com peito de vaca na cabeça, mas ficou muito legal. Mamutinho verde de um olho só. Pior que nem parece que ele tem olho. Mamutinho verde de nenhum olho. Mamutinho Shadow feito pelo Anão Veio. Ele tem a mesma ideia do mamutinho corroído pelas as sombras, só que esse é totalmente corroído pelas as sombras. E outra coisa é que ele é fumante. Meu Deus, olha os olhos vermelhos do bicho. Esse aí andou fumando uma quimaça. Meu Deus, esse é um mamutinho jogador de Free Fire. Ele é muito viciado e pro player nas partidas, até tendo chifre dentro de um chifre. É claro que ia ter um mamutinho cornudo, o vídeo ficaria incompleto se não tivesse esse mamutinho, mano. E fica aqui o exemplo pra não jogar fogarel, senão vai acabar brotando esses chifrões no meio da sua cabeça. Era uma vez um mamutinho que inventou de ir mexer numa colmeia de abelha e acabou desse jeito. Aqui meu mamutinho durgado, mais um mamutinho fumante, adoro.
Ô louco, que massa, personagem secreto do Team Fortress. Ala, mais outro mamutinho fumante. Amo isso, mamutinho agiota feito pelo Lucas. Ficou muito top essa edição. E esses dentes, que no começo eu pensava que esse mamutinho tinha problemas de higiene bucal, mas na verdade são dentes de ouro. E fechando o evento, contemplem o vencedor Fantominho Zoeiro. Ele fez essa arte de um mamutinho prendendo um sabuguinho, se inspirando naquele meme da Marge Simpson rebaixada. A galera deve ter gostado muito, pra ele ter sido o vencedor. Também gostei bastante.